desfiladeiro. Mas o pior é que aqui tem uns degraus feitos pela natureza. Ó, degrau. Aí sobe lá o degrau e o resto lá em cima que eu não vou subir, que de lá eu já vim. Eu já tô cansado. Parceiro aqui com a castanha que deu. Não foi muita coisa, mas tá bom.